pessoal. Aguardando mais pessoas entrarem na live. Olá, pessoal. Estou tocando uma música aqui, inspirada no surf, e aguardando mais pessoas entrarem aqui na live para nós chamarmos a nossa convidada de hoje. Música aqui inspirada no surf, aguardando mais pessoas entrarem na live e também aguardando a nossa convidada entrar, dar um oizinho aqui, aí nós conseguimos chamá-la com mais facilidade, né? Sejam bem-vindos, aguardando a nossa convidada dar um hello aqui, nós sabemos que ela já está aqui conosco. Mais uns minutinhos, por favor, aguardando a convidada. Olá! Vamos parar a música aqui. Boa noite a todos que estão aqui desse lado do oceano, né? E boa tarde para quem está lá no Brasil, para quem está nos trópicos. Eu sou Vandeli Belo, eu sou a conselheira do esporte e do turismo do CCRU, que é o Conselho de Cidadania do Reino Unido. E esta é mais uma live, né, da mesa do esporte, com o objetivo de inspirar, de motivar e de conectar a comunidade brasileira com as nossas raízes, né? No caso, com as nossas raízes esportivas, com os nossos atletas, que nos inspiraram tanto, que trouxeram tantas alegrias e que levam o nome do Brasil pelo mundo afora de uma maneira positiva, né? Então, nós já tivemos aqui nessa série de lives, nós já tivemos o René Simões, que é do futebol, tivemos a Magic Paula, do basquetebol, que acho que todos lembram, né? Da mágica, a mágica nas quadras de basquete. A Érica Coimbra, do voleibol brasileiro. E hoje, a nossa convidada também... Hoje em dia, ela trabalha no jornalismo, né? Mas, antes do jornalismo, ela era... jornalismo esportivo. Mas, antes do jornalismo, ela também foi atleta de bodyboard. Ela conquistou muitos títulos para o Brasil, muitos títulos brasileiros, mundial. Enfim, ela tem toda uma história no esporte também. E depois ela seguiu carreira como jornalista esportiva, né? Eu acho que ela já chegou aqui na live conosco. Oi, Glenda! Então, nós vamos chamar aqui a Glenda Kozlowski para conversar conosco, né? Direto do Rio de Janeiro para Londres. Fiquem à vontade para fazer pergunta. Obrigada por estarem aqui. E vamos lá, né? Deixa eu chamar a Glenda para essa conversa boa começar logo. Estou te chamando, Glenda. Vamos aguardar. Oi! Ações londrinas para você. Tudo bem? Tudo jóia, prazer. Ah, muito prazer. Prazer tudo meu. Tava nadando, é? Então, eu acabei de tomar banho, tô com o cabelo molhado, desculpa, gente, a vida como ela é, desse jeito, natural. Claro, eu adoro. Que delícia, deve estar um calor aí no Rio, né? Tá quente, e pior que é o seguinte, a minha casa, para onde eu for, as janelas são grandes, assim, é muita janela, então o sol entra... Eu tô aqui. Você tá assim, né? Não tá dando certo. Eu tô vendo que você tá se esquivando do sol aí. Ó, que legal. Mas que bom isso. Aqui, ó.
Isso é uma bênção, né? Ter essa luz do sol todo dia e dentro de casa ainda. Isso é uma maravilha. Não, é uma super bênção. Eu adoro casa clara, assim, sabe? Que entra luz natural. Ah, que legal! Então, eu fico super feliz, assim, uma energia boa, Mas sabe? você tem uma energia super boa. Imagino que a sua casa também, não tem como, né? Não combina você ter a tua casa, não. Você é toda Obrigada. energia boa. E olha, um passarinho me contou. Você está vendo o que que eu estou vestida aqui, né? As cores. Agora cortou aqui metade, né? Quando a gente divide a tela, corta, né? Mas eu estou de vermelho e preto, porque Preto. eu falei, se eu fosse tomar um café com a Glenda na casa dela, eu levaria flores, eu levaria, não sei, um vinho, alguma coisa. Mas como é online, o que que eu vou fazer? Ah, aí um passarinho me contou que você é flamenguista roxa, né? Sou Aí. muito flamenguista. Aliás, eu tô vendo aqui um monte de gente mandando mensagem aqui. Abraços do Mengão, olha o Mengão. Olha, Sou flamenguista. bastante gente entrando aí, que legal. Então, eu até emprestei uma camiseta aqui, ó, de um amiguinho, é uma camiseta de criança, eu não posso vestir, né? Do meu amiguinho carioca que mora aqui em Londres. É, então, essas são minhas flores para você hoje, porque eu Ah, adoro o adorei. Flamengo do tempo do Zico, do tempo do Júnior, do Sócrates. Tá? Então. Exatamente. E o Flamengo é uma coisa que o Flamengo tá no mundo inteiro, né? Tá, em algum canto do mundo tem lá alguém, ou com chaveiro, ou com boné, ou com a camisa, ou com alguma coisa do Flamengo. É impressionante. Pois É, é. esse time, tá espalhado pelo mundo. É, então, e eu sou paranaense, né? Então, eu não sei por que que eu torço pro Flamengo, porque na verdade, eu torço pro Flamengo também. Shhh, não conta pra ninguém. Porque eu sou paranaense, gente. Não combina. E a minha família toda, os meus tios, todo mundo torce pro Flamengo. Eu aprendi com eles, pequenininha já, né? Naquela época do Zico, do Sócrates, do Júnior. Aí, mas agora, mas eu sou paranaense, como que eu torço pro Flamengo, né? Então não falo muito, viu? Mas agora pronto, meu segredo está desvendado. Não, mas pode falar, não tem problema algum. Assim, tem muita. A torcida do Flamengo é enorme fora do Rio de Janeiro, né? É, Nordeste, no Centro-Oeste, é muito forte, muito forte, muito grande a torcida do Flamengo. E não tem jeito, é um time muito carismático também, né? Assim, com grandes histórias, grandes jogadores passaram pelo Flamengo. Grandes momentos, assim, eu acho que marcantes da história do futebol, enfim. A gente entende por que que não só carioca é flamenguista. Uma vez Flamengo, sempre banho. Ah, que beleza. Exatamente. Bom, como o pessoal assistindo aqui, acho que nem todo mundo deve ser flamenguista, né? Podiam ser, mas não, né? Sempre tem um outro que não é. É, vamos contar para nós. Você pode contar para nós, Helena, um pouco de você, da tua infância, porque você praticou vários esportes ou você praticou só o bodyboard? Você, Então, como foi tua infância? Como você iniciou no esporte? não, eu pratiquei assim, o que você pode imaginar de modalidade esportiva, eu pratiquei. Eu fiz vôlei, fiz basquete, fiz judô. Judô foi até a faixa laranja. E no Olha. judô, na época. Não, e no judô, na época, assim, eu era a única mulher, a única menina que fazia judô. Até nas competições, eu até comecei a competir. Mas como não tinha menina competindo, assim, eu tinha que competir contra homem. Eu era pequena, né? Eu devia ter, sei lá, uns 6 anos de idade, 7 mais ou menos. Então eu competia contra homem. Aquilo eu não gostava, me fazia mal, eu não gostava. E acabou que eu parei o judô, mas o judô eu levava o maior jeito para o judô. Eu amava lutar judô. Só que, né, quando eu comecei, a primeira competição contra menino, a segunda competição contra menino, a terceira competição contra menino. Aí chegava mais para frente, assim, na competição, eu perdia, porque. Não tinha jeito, né? O menino de 7 anos, às vezes, é mais forte que eu, enfim. E aí eu perdi aquilo, eu ficava danada, porque eu sou muito competitiva. Muito competitiva. Acho que é por isso que eu gosto tanto de esporte, né? Eu gosto da competição, eu gosto da adrenalina da competição, eu gosto daquela preparação antes, de buscar a concentração, de você estar concentrado. Eu sempre gostei muito disso, desse ambiente, né? Das borboletas no estômago. Você gosta de sentir as borboletas no estômago? Exatamente, as borboletas no estômago, adoro. Então eu fiz muita modalidade esportiva, muita.
Eu queria ser jogadora de vôlei mesmo quando eu era criança, era assim, eu queria ser atleta, eu sempre quis ser atleta, sempre me identifiquei muito nesse ambiente esportivo. Mas aí eu fui negada em duas escolinhas, né? Eu queria ser jogadora de Não. vôlei, fui negada, cara, fui negada tanto na escolinha do Flamengo quanto na escolinha do Fluminense. E foi assim que eu. Não. Aí fiquei arrasada, mas foi assim que eu acabei conhecendo o meu esporte, né? Aí eu comecei a Sim, pegar se você não, onda. você teria ficado no vôlei, né? E quantos anos Senão você seria. tinha quando você fez teste pro vôlei? Ah, eu tinha. Comecei a pegar onda com 10. Ah, eu acho que eu tinha 9 anos. Ah, Mais ou menos isso. novinha. É, não, novinha, novinha. Mas era uma coisa tão. Eu tinha muita certeza que eu queria ser atleta. Eu ainda não tinha achado a modalidade certa, né? Eu queria muito judô, mas aí não, enfim, o judô não rolou por causa disso, porque eu não tinha outras meninas, eu não tinha quem conversar, era tudo muito esquisito. E aí eu acabei indo pro bodyboard. Aí eu comecei a pegar onda de brincadeira, porque todas as meninas pegavam onda na época, né? Começaram a pegar onda juntas. A gente morava na Barra da Tijuca num condomínio e ficava. Ele era assim, em frente à praia, assim, perto da praia. Então a gente vivia na praia. A praia já era um ambiente que eu frequentava muito, pequena. E aí a gente começou a pegar onda brincando, a brincadeira foi virando verdade e pá, virei atleta mesmo, assim, de viajar o mundo todo, de treinar todo dia, ter patrocínio, ter todo aquele compromisso que o atleta tem. E foi muito bacana, porque isso acabou me levando, obviamente, para minha profissão. Mas a minha infância foi toda no esporte, toda no esporte. E foi, você achou que foi legal assim, você se dedicar totalmente ao esporte desde cedo, ou você acha que você poderia ter também brincado mais, estudado mais, feito outras coisas? Eu falo isso porque nós temos também adolescentes nos assistindo aqui, da comunidade brasileira que mora aqui na Inglaterra, temos pais de atletas, então é por isso que eu estou te perguntando isso também, que é para eles irem se inspirando, né? Às vezes me fazem várias perguntas, assim você já responde as perguntas que eles me perguntam. Não, olha, eu para falar a verdade, eu não. Eu nunca me. Eu gostava tanto daquilo ali que eu fazia. Eu não queria estar em outro lugar que não fosse no ambiente esportivo, né? No caso, durante a adolescência, na praia, né? Que era onde eu treinava. Eu gostava daquilo demais, assim, eu dormia cedo, eu acordava muito cedo. Eu não queria trocar, por exemplo, a festinha ali do lado pela praia do dia seguinte, entendeu? Então eu acabava dormindo. Era um Hã? prazer, para você não era um sacrifício, era um prazer. Exatamente, era ali que eu queria estar. Eu estava exatamente onde eu queria. E de uma certa forma, eu acabei tendo uma adolescência, né, muito saudável por causa disso. Por exemplo, eu tenho dois filhos, né? Um de 24 e um de 14. O meu de 14, ele é um atletinha também. E eu vejo assim, agora ele descobriu o surf. Ele é jogador de basquete do Flamengo, ele joga basquete mesmo. Ah, Pelo que menos por legal. enquanto é o esporte que ele quer seguir, né? Ele se vê jogando na NBA, essa história toda. Eu falei, tá Ah, que tudo legal, isso certo. mesmo. A E gente ele já vai. tem a estatura de um jogador de basquetebol? Ele é Tem. alto? Ele é bem alto, ele tem 1,87 ou 1,88, tem Ah. 14 anos. Já é altão, assim, grandão. Ainda vai crescer mais, né? 14 anos ainda, nossa, super alto. Que ótimo. Nossa, teve alguém que falou aqui, o Gustavo. Comecei no bodyboard em 88 e a Glenda já competia. Me lembro da final em Sandy Beach contra a havaiana Shoni Oide. Exatamente, Gu! Sabe que a Shoni é uma baiana, né? Ele falou aqui. Até hoje eu falo com ela pelo Facebook, assim, ela é o máximo. E a gente faz muita amizade no meio do esporte também, né? Outra coisa muito saudável. Quando a gente fala de esporte, a gente pensa em corpo, em mente, tudo, mas tem a vida social esportiva, que ela é muito, muito saudável da amizade. Aquelas amizades são amizades muito verdadeiras, assim. Por exemplo, a Shoni, eu não encontro a Shoni. Desde 92 eu não encontro com a Shoni pessoalmente. Mas eu tenho certeza que se eu voltar no Havaí e encontrá-la, vai ser igual
na década de 80, quando a gente competia e a gente ficava juntas e fazia um monte de coisa juntas, sabe? Então, esse ambiente esportivo, ele é muito gostoso também. Ele é É muito rico. maravilhoso. É, eu ia te perguntar também sobre as amizades, porque o bodyboard você fica lá no mar sozinha, isolada, né? Mas isso não te impede, como você falou agora, de ter bons amigos, de fazer amizades para a vida, né? É, não, porque assim, apesar de ser um esporte individual, né, essa coisa do esporte individual, mas quando você tá no mar, tem um monte de gente ali, a gente fica conversando, fica contando como é que foi. E obviamente que tem um lado social, né? A gente ia jantar, ia almoçar todo mundo Ah. junto, ou então jantar, principalmente nas viagens, né? Que quando você viajava, os grupos ficavam muito unidos, assim, porque um acabava ajudando o outro. E todos nós éramos muito novos, né? Quando eu viajava assim para fora, eu tinha 13, 14, 15 anos. E E assim, já minhas eram viagens eram. internacionais, né? Viagens internacionais. E não era para passar 10 dias. Não, eu ia para lá e ficava, às vezes, um mês, 2 meses. Então, eu ia para a Austrália, eu ficava um mês na Austrália. Imagina o coração, eu não sei como é que a minha Mas, mãe aguentou, porque ela pois ficava é, e os aqui. teus pais, como que eles Não tinha reagiam? Eles celular, cara. Como é que ela. Eu hoje sou frenética com meus filhos. Onde tá? Cadê você? Manda mensagem. Chegou, me liga. Imagina a minha mãe. Eu ia para a Austrália, ficava um mês na Austrália, um mês e meio, do outro lado do Nossa. planeta. E não tinha celular. Então Mandava um cartão e você chegava em casa antes do cartão, provavelmente. Exatamente. E as ligações eram rápidas, porque era muito caro, né? A ligação internacional. E eu não sei como é que ela aguentou. Eu hoje, como mãe, né, eu falei assim, nossa, minha mãe era muito guerreira, porque ela confiava muito em mim mesmo. E você é o estilo de mãe Tiger Mommy ou você é mais relax? Bom, você acabou de falar aí que não, né? Relax você não é como mãe. Eu tenho um equilíbrio, eu tento equilibrar aí o Tiger e o Relax, né? Obviamente que os tempos mudaram também, né, gente? A gente vive hoje em dia num mundo mais perigoso, né? A Mas preocupação eu não é tento com equilibrar. desculpa, a preocupação não é com o filho em si, que não confia e tal, mas é o que pode acontecer que vem do externo, né? Que você não tem controle. Esse que é o Exatamente. perigo hoje. Eu acho que hoje, assim, falando de educação, pelo menos aqui no Brasil, eu não sei aí fora, né, gente? A minha experiência é aqui, é o dia a dia brasileiro. Mas eu acho que o mais difícil de hoje em dia de educar é você ter que matar a inocência mais cedo, sabe? Você tem que ensinar certas coisas para as crianças e para os adolescentes, que eu acho que ainda é cedo demais para ter que ensinar, mas ao mesmo tempo você já tem que mostrar esse mundo, porque é o mundo que ele está vivendo, né? Então, essa questão para mim de acabar com a inocência, né, mais cedo, eu acho uma pena. Porque quanto mais você puder ter a inocência da criança, ter a inocência da adolescência, descobrir o mundo aos poucos, né, e não ser apresentado para o mundo e ter que tentar entender que mundo é esse, eu acho uma pena. Acho uma pena. Tem Sim, coisas que é com muito cedo certeza. demais. Você tem que falar em certos assuntos cedo demais. Tem que falar, e a gente fala com o coração dolorido, né? Tipo, não queria falar isso, mas pro teu bem tem que falar. É igual o René Simões falou na live que a gente teve aqui, sobre brincadeira de rua, né? Ele cresceu brincando na rua, e eu também, não sei você no Rio, mas eu morava em cidade pequena, acho que o René também num bairro, né, do Rio, e isso era maravilhoso, eu tenho muitas saudades disso. E como isso dava, assim, como eu falo em português, skills, né? Para a gente, Habilidade. habilidades, né? Você chegava no esporte, já chegava com essas habilidades que praticou na rua, que desenvolveu naquela brincadeira de rua com os vizinhos, com os amigos. E eu acho uma pena que os nossos filhos hoje não têm isso. É uma pena, porque ele era Totalmente. muito legal. Muito, muito. Eu concordo com você plenamente, assim. Eu acho que a gente está abrindo mão. Obviamente que o mundo está mudado, a questão da tecnologia. Não tô aqui, eu não sou saudosista, sabe? Saudosista, aquela que fica, ah, porque lá atrás era muito melhor, porque no passado era muito mais legal, porque era minha infância. Eu não sou assim.
Mas eu acho que tem coisas daquela época que são mais divertidas mesmo, né? E que eles não fazem. Então, por exemplo, eu brincava de bolinha de gude, eu brincava de peão, eu brincava de taco. Eu não sei, tá, eu não sei quem está aqui que já brincou de taco, mas taco era... Você fazia um desenho, um círculo no X, colocava uma latinha ali e do outro lado, né, abria uma certa distância e fazia a mesma coisa. E você tinha que ficar com o taco ali, né? Ah! Aí a pessoa arremessa a bola, você tinha que acertar o objetivo. Nossa, é muito legal. Você lembra disso? O objetivo só que no Paraná, no Paraná a gente chama de bete, olha o nome, bete ombro. Bete ombro? Porque, acho porque fica com o bete, né, o bat no ombro. Então a gente chamava de bat ombro, mas o bat deve ser do bat em inglês, né? É um embromation do inglês ali. E aqui tem o cricket, né? Que é parecido. Cricket. Acho que esse esporte que a gente brigava na rua vem do cricket. Aqui na Inglaterra é muito popular, na Índia, né? Nossa, é o number one da Índia, eu acho. Number one. Que legal. Total. Aqui é o adaptado. Sim, era mais divertido ainda, né? Mas também a gente não sente falta do que não conhece, né, Glenda? Os nossos filhos não conhecem isso, eles não vão sentir falta. Exatamente, eu acho que cada geração tem uma geração. Eles agora têm as descobertas deles também, as coisas que eles acham legal. Mas essa interatividade com a criançada, né, das crianças juntas, brincando de pique-esconde, polícia e ladrão. Isso era muito gostoso, assim, queimado. Quer dizer, queimado. Queimado é no Rio de Janeiro. Em São Paulo fala outro nome. Guerra ou queimado? Queimada, a gente chamava no Paraná. Queimada. Né? É. Essas brincadeiras eram muito gostosas. E, querendo ou não, ajuda também nessa... a criança aprende a ficar mais sociável, os laços de amizade ficam maiores, né? Eu acho uma pena, mas também, né, gente? A gente não vai ficar aqui chorando. Bola pra frente, né? A gente vive em outra época e é outra época mesmo, né? Hoje em dia é ruim pra nós, né, Glenda? Pros pais, que tudo a gente tem que pagar. Paga a escolinha de vôlei, paga a escolinha de tênis. Antigamente era na rua, ninguém pagava nada. Exatamente. Você sabe que eu não parei para pensar nisso e você tem toda a razão. Claro, eu já pensei faz tempo. Ai, meu bolso. Já doeu faz tempo. Não, é verdade. Eu lembro que eu comecei a pegar onda. Ninguém me ensinou a pegar onda. Eu fui lá aprendendo. O Eduardo, meu menor, agora... faz aula de surf, tem que ficar pagando professor de surf. Paga professor. Vamos acabar com essa história aí, meu filho. Só na cara e na coragem, que história é essa de ficar pagando professor? Ó, vai fazer algumas aulas e já vamos acabar com essa história. Já pronto, né? O mar tá lá de graça. Não é verdade? Não, é total, total. Total. Viu, Glenda? E quais são os títulos que você venceu, né? Que você levou pro Brasil no bodyboarding? Mundial, várias, né? Ai, desculpa. Ah, gostei, ficou lindo. Já é lindo, mas isso aí ficou assim, gata. Acho que eu vou achar um pra mim também. Acha aí, eu fico brincando o tempo inteiro de ficar colocando o filtro, eu acho divertido. Eu tenho o meu favorito, mas não sei se eu vou encontrar aqui. Glenda, quais os títulos, né? Quais os títulos que você já conquistou para o Brasil? Foram vários, né? Foram vários. Eu fui tetracampeã mundial, fui tricampeã australiana, bicampeã americana e pentacampeã brasileira. Muita tudo coisa. Isso no... Não, desculpa, olha aí. Essa aí eu gostei, embalada, hein? Não, eu gosto de um que você abre a boca e fica uma boca enorme, sabe? Adoro aquele, mas eu não tô achando. Melhor deixe. Eu adoro esse, eu gosto desse aí também. Ó, esse é bonito. Tem outros aqui. Esse aqui qual é? Ah, eu adoro esse também. Esse nossa, é não. Ai, gente, cadê o da boca? O da TV. Não, o da TV eu gosto.
A TV é legal. Ah, você se senta em casa, né? Eu fico brincando o tempo inteiro. Eu adoro Não, me divertir aqui. Glenda, com o da Adoro. TV. Olha esse legal, vintage. Ah, O esse é da. bom mesmo. Gostei. E, Não, ah, esse. esse aí é do Alok. Qual? Esse aqui? Esse aqui? É, tem um do Alok. Não, cadê? Você Esse bota o da óculos de barba? barba. É. Esse é do Alok. O Eu tô DJ nem ele, mas não Alok. tá colocando barba. Aqui, Esse esse aqui? aí, ó. É. Esse é do Alok. Nosso super DJ brasileiro, que é um sucesso no mundo todo. É, eu vejo, ele tem um bebezinho também, né? Bem Vai lindo. ser pai de novo. Ah, A é mulher dele tá verdade. grávida de novo. Olha que beleza. Um em seguida do outro. E agora eu não consigo tirar os filtros, Glenda. Olha o que que você Deixa inventou. aí, não tem problema, deixa o filtro Olha o que que aí. você inventou. Agora vem cá, Gente, me olha. conta aqui uma coisa. Como é que tá essa história do Covid aí em Londres? Vocês estão, a Olha, vida tá voltando, tá normal aí? O novo normal? aqui tá o novo normal, né? É, tá tudo assim, tá voltando ao normal, a gente já consegue sair e tal, mas ainda existe um cuidado do governo. Desculpa, tô tentando tirar o meu. Não tem Gente, problema. eu tô tentando tirar o meu. Vai esse aqui, pronto. Esse tá ótimo. Então, nossa, maquiada que só, né? Glenda, o que que você foi inventar? E agora? Não, brincadeira. Eu preciso fazer um curso. Tem que chamar minha filha adolescente aqui para me dar um curso aqui. Bom, Glenda, tá assim. O governo liberou muitas coisas, né? Restaurantes já estão abertos, enfim, várias coisas. Mas ainda não está 100%. É, os gigs, né? Os shows voltam em agosto. Tá muito chato, porque quando a gente vai em supermercado, onde vai, tem fila. Então, o que a gente fazia em 20 minutos, agora você leva 1 hora e meia para fazer. Não tá mais divertido, sabe? Nem Sim. comprar roupa, que tem mulher que adora ir as compras, comprar maquiagem, roupa, até isso tá chato, porque tudo você tem que ficar na fila, aí quando você entra você já tá cansado, enfim. Mas muita gente se apavorou, muita gente ficou nervosa, estressado, e muita gente aproveitou esse tempo para se reinventar, para fazer coisas, para realizar projetos, né? Então, quem quis ver o copo vazio, viu? Quem quis ver o copo, né, cheio, viu? É, é. Mas desde o começo, o governo nos incentivou a sair 1 hora por dia para exercitar. Sair, não Ah. aglomerar, não chegar, né? Sempre manter a distância social, mas sair ao ar livre e andar. E isso foi o que segurou muita gente, porque muita gente que não quis sair de casa de maneira alguma acabou tendo assim problemas, vamos dizer mentais, mas nada assim muito, né? Estresse, como falar, nervosismo, ansiedade, né? Esse tipo de problema mental, né? Então, a atividade física, o andar ao ar livre, o respirar um ar puro, tomar um sol, isso faz muito bem. E as pessoas, desde o começo, foram incentivadas a fazer isso. Porque senão você não morre infectado pelo vírus, mas morre de estresse, morre de outra coisa, se joga da janela, sabe? Então, acho que tem que ter esse equilíbrio, não ficar muito doido em cima. É. E o governo tem dado todo o apoio, né? Sempre tem os que reclamam, claro, né? Mesmo assim. Mas e você está aproveitando a quarentena para se reinventar? Ou você É. está. Como que Não, você eu está encarando aproveitei. a tua. Não, eu fiquei mesmo em quarentena, assim, durante 4 meses e meio. Eu fiquei em casa, literalmente. Eu saía para ir no supermercado porque estava demorando muito a entrega. A gente fazia pedido pelo site. E demorava uma semana, demorava quase 10 dias para entregar nos 2 primeiros meses. Então eu só ia ao supermercado, só eu ia no mercado, o resto todo mundo ficava em casa, ia de luva, máscara, aquela coisa toda. É, mas eu aproveitei para estudar. A quarentena, para mim, ela me fez muito bem, porque eu estudei,
Fiz cursos interessantíssimos, coisas que eu já estava querendo fazer, que eu estava querendo estudar, que eu estava querendo aprender. Então, para mim, foi muito quarentena. Agora, eu confesso para você que depois de tanto tempo em Foi casa, devolução, quando então. aí a vida, né, começou a voltar, né, as pessoas estão podendo sair à rua, todo mundo de máscara, aquela coisa toda. Aí eu cheguei aí, tiveram 3 dias que eu fui na praia, fui correr na praia. Aí corri na praia, que era uma coisa que eu fazia sempre, né? Aí corri na praia, fiquei pegando um pouquinho de sol, tal, dei um mergulho, voltei para casa. Mas eu confesso para você, você sabe que eu fiquei um pouco. Eu tô um pouco paranoica, sabe? Com essa coisa assim. Se eu toco em algum lugar, eu acho que. E eu nunca tive isso, né? Então é perigoso mesmo. É muito Tem que perigoso. cuidar do Essa parte mental. mental, Muito essa importante. história de saúde mental é É. importantíssima. É muito importante, assim. É. É para. Até mesmo dentro de casa, né? O convívio o tempo inteiro, o dia inteiro. Então, assim, você tá mais sensível, né? E você tem que ter mais paciência. Então, é um conjunto aí, são duas coisas que ficam se batendo o tempo todo, né? Essa coisa de Sim. ter mais paciência no momento em que você está mais sensível. Então, se você está mais sensível, tudo te incomoda muito mais, né? Se você começar a prestar atenção ou ficar muito chata ou ficar paranoica ou porque você está mais sensível. E aí, como é que equilibra essa sensibilidade e a paciência? Que você tem que ter 3 vezes mais com tudo, né? Foi é isso que você falou. Você vai na rua hoje em dia, pô, tudo é uma fila, tudo demora. Então, assim, aqui não tem muito isso. Eu, pelo menos, não tenho visto isso, né? Assim, eu vou ao supermercado, por exemplo, e não vejo essa fila toda. Eu não gasto muito mais tempo do que eu já gastava no supermercado. Eu não peguei, Ah, que nenhum ótimo. dia eu peguei Não, aqui fila, não. entendeu? Mas eu também não fui a shopping comprar roupa, não comprei nada ainda, assim, saí para comprar alguma coisa, né? Não fiz unha, ó, minha unha tá sem fazer, não fui ao Nossa, cabeleireiro, olha o cabelo. não fiz nada disso. Tá aí o cabelo, tá Mas você sabe secando, que esse eu tá um adorei, gelo. porque, assim, claro que eu sinto muitíssimo. Por toda a parte ruim que isso trouxe, né? Sinto muitíssimo pelas pessoas que perderam pessoas queridas, as que se foram, a economia, tudo isso a gente sabe. Mas tudo na vida tem um lado bom e o um lado ruim. Aqui as pessoas só tinham supermercado para ir. E os supermercados são grandes, né? Como aí, e vende roupa e vende tudo. Chegou um ponto que as pessoas, as mais ligadas em moda e tal, tiveram que comprar roupa de supermercado para usar. Entendeu? E eu achei muito legal isso, Glenda. Muito legal, porque a gente acaba nesse consumismo, consumismo, né? Loja, loja, loja e marcas e tal. Eu não sou muito ligada nisso, mas eu tenho muitos conhecidos que são. Aí falando para mim que estava comprando vestido no mercado, mas eu achei muito legal. Eu queria muito que isso permanecesse, sabe? A gente não precisa tudo isso de loja, a gente precisa de algumas só. E também achei legal assim a natureza, né? O ar tá mais limpo, os rios. Em Veneza parece que apareceu até golfinhos e peixes no, nos canais de Veneza. Você vê Então como a assim gente destrói o planeta, né? a natureza se beneficiou muito desse break aqui que a gente teve, né? Então eu acho que teve o um lado bom. E nós aqui, eu e mais um escritor, o Sandro Vita, nós fizemos um projeto. Nós pensamos o que que nós podemos fazer lá no, logo no começo, todo mundo se apavorando e tal. Aí o Sandro teve a ideia de a gente fazer esse projeto de chamar os brasileiros do mundo inteiro para expressar o sentimento deles através de um poema, através de um texto, através de um desenho. Então, Nossa, que nós legal. juntamos tudo isso. E fizemos uma coletânea, fizemos um livro em todo em português, pessoas que nós não conhecemos, pessoas da Itália, do Japão, da Nossa, que Nova ideia Zelândia, maravilhosa! da Austrália, e é um livro sem fins lucrativos, tá vendo no Amazon, e assim, foi muito legal. Nós recebemos um texto de uma brasileira que mora no Japão, que estava no hospital, na cama do hospital, desesperada, porque ela entrou para fazer uma cirurgia de coluna e veio o Covid.
Daí ela não pode fazer, não podia sair do hospital e não podia receber visita e ela ficou refém lá no hospital. Gente, que horror! Ela estava a ponto de se matar. Aí ela mandou esse texto para nós e foi para o livro, inclusive, e sabe, criancinhas falando que ah, eu não posso ver minha avó. Mas foi muito lindo. Então, ao invés da gente ficar se desesperando e tal, nós fizemos isso. Foi uma das coisas que nos manteve muito, muito ocupado, que foi muito legal e que valeu assim para todo mundo. Não foi para nós, né? Foi para os brasileiros no exterior. Não só no exterior, brasileiros do Brasil também participaram, né? Muitos. Então, foi isso que a Não, gente fez. e é uma forma também legal que eu acho assim, quando você divide a sua dor, quando você divide o seu sofrimento, quando você divide a sua preocupação, a sua ansiedade, né, o seu nervosismo, você, de uma certa forma, nessa quarentena, você acaba vendo que não, e agora, com essa história do Covid, não é só você que está sentindo isso, entendeu? Não é uma, não, você não está ficando maluca, não é uma coisa da sua cabeça, não é. Todos nós estamos enfrentando um problema muito sério, né? Essa coisa de ficar em casa, a dúvida, o medo, você vê o sofrimento. As pessoas que têm empatia maior, né? Que são mais solidárias, que têm um coração talvez mais sensível, muita gente morrendo, muita gente sofrendo, e você acaba sendo solidário àquele sofrimento de alguma forma. Aquilo acaba atingindo você de alguma forma, sabe? Você, né, por mais que você tenha o privilégio, né, muitos aqui que estão aqui com a gente, de poder ter uma casa, de poder ter uma família, de poder ter condições de passar uma quarentena em casa, né, de fato, mas muita, muita, muita gente, a grande maioria não pode fazer isso, ficar em casa, tem que trabalhar, porque é o sustento, né? Trabalha durante o almoço para comprar o jantar, para pagar o jantar. Então, você vendo esse sofrimento todo, de uma certa forma. Oi, meu amor, esse é o meu menor. O Oi. basqueteiro? Oi, Oi, é o tudo meu bem? basqueteiro. O basqueteiro? O meu basqueteiro agora Vamos sobrinho. assisti-lo no MBA um dia. Se Deus quiser. É. Então, de uma Então, certa forma, a gente acaba sofrendo também, né? Sofrendo por nós e pelo outro, né? De poder querer ajudar e às vezes não tendo muito o que fazer, muito o que ajudar. Então, quando você acaba escutando e dividindo esses sentimentos, de uma certa forma, você acaba ficando mais forte e todo mundo vai ficando mais forte, né? E olha, tá acontecendo com o outro também. Então, deixa eu, de repente, escutar a história dele, ver como é que está sendo para ele, que de uma certa forma aquilo pode me inspirar e pode trazer alguma coisa para mim, para que eu consiga passar de uma forma melhor por isso, né? E assim a gente vai superando os problemas e se descobrindo, né? Amadurecendo, descobrindo a empatia, aumentando a solidariedade de verdade, né? Não só a solidariedade do post no Instagram, mas a solidariedade no seu De dia a verdade, dia, né? né? Em casa, na forma que você trata os seus filhos, na forma que você trata o seu marido, na forma que você trata os outros, né? E unidos somos mais fortes sempre, né? Com certeza. Sempre mais Exatamente, exatamente. A neurociência está aí, né, para mostrar a questão do se conectar, do estar conectado, né, essa relação humana, ela é muito importante para o desenvolvimento do cérebro. Isso já está, assim, já é pesquisa da neurociência, né? Atividade física, a relação humana, isso é importantíssimo para o desenvolvimento do cérebro. E a importância do esporte, né? Ficou bem claro agora nessa pandemia o quanto que é importante a prática do esporte, ou ao menos do caminhar ao ar livre. Muito, muito importante para a saúde mental. Muito. Muito importante. Atividade, qualquer atividade física, polichinelo dentro de casa. Faça. Qualquer atividade física. Escolhe uma e faz. Pelo menos 3 vezes na semana, mínimo meia hora, faça. Vai mudar. Vai mudar. Faz a diferença, né? Nós tivemos aqui, os ingleses adoram os desafios, né? A inglês é bem competitivo também, né? Você está falando que você era competitivo? Inglês também. Aí eles criaram
5K challenge, né? 5 km challenge. Então, era uma foto da mão assim, aí cada dedo você nominava alguém, por exemplo, Glenda, Renê, Adriano, Ai, que Vitória. legal. É, coloca aqui o endereço do Instagram, né? E aí você corre 5 km, você doa 5 libras para a saúde aqui, né? Para o sistema de saúde, e você nomeia 5 pessoas. Entendeu? Aí vira uma corrente esportiva, né? E de bondade, de doação e tal. Então foi Nossa, muito legal. adorei isso. Que É. legal isso. Corre 5 km, doa 5 libras, ou R$ 5 no caso, e nomeia 5 pessoas para fazer o mesmo. Aí você coloca a tua foto lá, né, e faz o teu marketing. É muito legal, incentiva as pessoas. Outra coisa também aqui, toda quinta-feira, 8 da noite, todo mundo saía. Agora acho que pararam. Todas as quintas saíam nas portas e nos balcões, nas varandas e nas janelas para aplaudir as pessoas que estão na linha de frente. Então, isso foi feito aqui em respeito, em agradecimento às pessoas que estavam lá trabalhando para nossa família estar segura em casa, né? Não sei se o Brasil está fazendo isso, mas eu ia adorar ver esse espírito de união no Brasil, ver todo mundo assim, unidos mesmo nessa causa, né? É, tiveram alguns dias que fizeram essas homenagens ao pessoal de linha de frente, a médicos, enfermeiros, cientistas, né? Alguns dias, assim, mas não teve muito, não. Alguns dias, pelo menos aqui na região onde eu moro aqui, eu vi, participei de algumas vezes, assim, batendo palma para os médicos. Agora, adorei esse desafio, achei incrível, porque ele ajuda financeiramente e é uma ajuda que, poxa, 5 libras, né? Aqui, vamos supor, R$ 5. É uma ajuda, porque de 5 em 5 a gente, né, Sim. enche uma conta De bancária de grão em grão, a um monte de galinha enche o gente. papo, né? Mas eu gostei. E ainda mexe com a saúde de todo mundo. Sim, você incentiva o outro a fazer. Estou te Incentiva o outro a desafiando. fazer. É. Deixa eu dar um beijo aqui, porque eu tô vendo as minhas Ana Paulas, duas amigas minhas. Beijo para vocês, meninas. E também alguém disse aqui de pular corda. Pular corda me salvou, gente, nessa pandemia. Porque eu faço esporte outdoor, né? Eu gosto muito de correr. Correr, pegar onda, aquela coisa toda. Então, os meus esportes são feitos no outdoor. Não é dentro, não é na academia em si. E com a pandemia eu fiquei arrasada. Eu falei, agora, gente, não posso mais correr. Comecei a pular corda. E tô assim, eu comecei pulando 3 minutos de corda, eu não aguentava pular mais de 3 minutos. Não aguentava, era 3, 5, não aguentava. Hoje em dia eu tô pulando 50 minutos. 50 minutos, eu pulo corda quase todo dia. Quase. Gradativamente, olha que beleza. E é Eu uma não comecei delícia, ainda. gente. E depois eu fui descobrir assim que o pular corda é um dos movimentos mais completos que tem. O pular corda tá igual à natação. Sabe? O grupo muscular que Tem mexe que com o grupo mexe com o muscular. corpo todo. Não só o grupo muscular, mas também a parte de cardiorrespiratória também. E eu falei, nossa, que maravilha! E você sabe que depois, assim, que eu, né, agora que eu saí de casa, caminhando e tudo, que eu vou, né, corri na areia e tal, eu senti muita diferença, a minha perna mais forte, sabe? A panturrilha mais E aquilo te forte, dá uma mais resistência preparada. incrível, né? E você vê, é uma coisa simples, você só precisa de uma corda e você mesmo. Não, e Que você leva beleza. para tudo que é lugar, né? É Sim, igual fácil de tênis. Você leva, transportar. né? Por que que a corrida é um esporte fácil de fazer? Você pega um tênis e corre em qualquer lugar. Qualquer lugar você corre. Se você está viajando, você vai correr. Ó, Nicole. Nick, um beijo para você. Bodyboard craque. Eu tô de olho Moni, aqui. beijo, Moni. Minhas amigas todas aqui. Saudade, Moni. Aqui, E a essa minha corda é a amiga, mesma a Regina, coisa. falando que a quarentena dela foi toda no parque. O pessoal aqui começou a andar e não parou nunca mais. Então, igual o Forrest Gump, a Regina andava 15 km por dia. Saía de Mas casa de realmente. manhã, voltava à noite andando. O pessoal pegou muito gosto aqui por isso. Mas, Glenda, eu tô de olho no relógio aqui, porque você sabe que o Instagram, deu uma hora, ele chuta a gente fora, né? Não quer nem, não pede nem licença. Então, só umas perguntinhas aqui que não quer calar, né? As pessoas sempre perguntam, né? Por que que você migrou para o jornalismo? Que você era atleta e daí você foi para o jornalismo?
E se você quiser falar alguma coisa sobre isso, se você não quiser falar também, a gente fala sobre outra coisa, não tem problema. Imagina, falo. Foi sem, assim, a minha ida para o jornalismo esportivo foi sem querer. Porque eu queria ser atriz. Eu estudava, né? Eu fazia canto, fazia teatro, fazia balé, dança. Eu queria mesmo ser atriz. E eu achava que eu ia ser atriz de qualquer jeito. E Aí eu falei. chegou a fazer algum trabalho como atriz? Eu fiz dois filmes para o cinema, fiz uma minissérie na Uau! Manchete, na extinta Manchete, né, porque a Manchete não existe mais. E aí, nesse mesmo ano, eu fui chamada para fazer uma minissérie na Globo, que lançou a Luana Piovani, a Sex Appeal. Foi uma minissérie que fez bastante sucesso. E fui chamada para apresentar um programa de esporte. Só que, para fazer a Sex Appeal, eu era menor na época, eu tinha 17 anos. E para fazer a Sex Appeal, eu precisava da autorização dos meus pais, porque tinham cenas de nu. Nu lateral, assim, sabe? Como eu era menor, precisa da autorização dos pais. E a minha mãe falou: eu não vou te dar autorização nenhuma. Minha filha não vai aparecer pelada na televisão. Pode esquecer. Mas eu falei: mãe, daqui a 6 meses, nem 6 meses, porque isso era tipo fevereiro. Meu aniversário é julho. Eu falei: mãe, eu já vou fazer 18 anos. Quando a Eu tenho minissérie for ao 17 anos e meio. ar. Exatamente. Eu falei: quando a minissérie for ao ar, eu já vou ser maior. Eu vou estar com 18 anos. Aí ela falou: de jeito nenhum, esquece, espera então você ter 18 anos. Eu fiquei arrasada, né? Falei: ah, pô, não acredito, minha chance, imagina, meu sonho era fazer uma novela na Globo. Beleza. Hoje você entende, sua mãe. Hoje eu entendo a minha mãe. Aí, nessa mesma época, eu fui chamada para apresentar um programa de esporte e eu aceitei. Eu falei: ah, então tá, então eu vou apresentar o um programa de esporte, que é uma coisa que eu gosto, que eu adoro esporte. Vou poder entrevistar esses atletas todos aí que eu acompanho, que eu adoro, e fui. Mas não foi uma escolha. Deu certo, eu fui indo. A minha vida sempre foi assim. O mar me ensinou que a gente não rema contra a maré, sabe? Eu não fico remando contra a maré. Eu nunca remei contra a maré. Se eu tô tentando uma coisa aqui, que eu tô indo, mas o caminho tá me levando para outro lado. Eu falei: pô, por que não esse outro lado também? Deixa eu ver que lado é esse aqui. E eu sempre fui muito assim. E acabou que eu amei. Eu comecei a trabalhar com esporte, num ambiente esportivo que eu já gostava mesmo, já era o meu ambiente. E foi dando super certo. E eu fui gostando da brincadeira. E assim como no bodyboard a brincadeira virou real, no jornalismo também. Aquilo que era uma brincadeira, que ia ser um passatempo, acabou virando a minha profissão. E foram quantos anos de jornalismo esportivo? 27 anos. 27 anos. Uau! 27 anos. E de bodyboarding? De bodyboard foi rápido. Eu fiz dos 10 anos aos 17. Ah, você Porque foi eu. lá, ganhou todas as medalhas que tinha que ganhar, os campeonatos, pronto. E fui embora. Acabei, cumpri minha missão. Next! Eu sou mais ou menos assim. Eu E acho que agora? na vida, tudo na vida tem início, meio e fim. Pelo menos na minha vida, tudo tem um início, meio e fim. Então, eu fiz isso. O bodyboard, naquela época, eu estava para entrar na faculdade, aquela coisa de, né, para eu continuar a competir, eu ia ter que continuar viajando. Eu já tinha feito um monte de coisa. Aí eu falei: ah, já tinha ganho um monte de coisa também. Eu falei: não, acho que está na hora agora de eu me dedicar aos meus estudos, ver o que que eu vou fazer, o que que eu vou deixar de fazer. E já que eu comecei a trabalhar com isso, aí eu comecei a mergulhar nesse universo mesmo do jornalismo esportivo, né? Do esporte, começar a entender de outras modalidades, mas o fato de eu ter praticado esporte quando criança me ajudou muito, porque de uma certa forma Foi eu já como brincar na conhecia rua, né? esporte. Não, eu já conhecia. Então, assim, as regras do basquete eu já sabia, porque eu joguei. As regras do vôlei eu já sabia, porque eu joguei. O judô eu já entendia, porque eu pratiquei. Então, assim, não foi Você não chegou tão leiga, difícil né? assim. Você já... E quando você. Quais são assim, os momentos mais marcantes? Eu estou olhando o relógio aqui, agora estou começando a gaguejar, porque eu não quero que essa conversa acabe. Eu quero Não, imagina. falar mais com você, eu tenho muita coisa para falar com você ainda. Você, um momento,
Assim, o melhor momento do jornalismo, o melhor momento da tua vida de atleta. Fala para nós, assim, não bate bola. O melhor momento no jornalismo e na vida no atleta, como É, um atleta? momento marcante, emocionante, assim, que Tá. Não, o você vai momento levar de para a vida. atleta é quando eu fui tetracampeã do mundo. Porque foi em Pipeline, que é uma praia muito respeitada no meio do surf. É um lugar, assim, desejado. Quem pega onda sonha em pegar onda em Pipeline. Então, o fato de eu ter pego onda em Pipeline só com umas duas meninas dentro d'água, isso é super difícil. Pipeline é lotado, é difícil pegar onda lá, porque é muita gente, tem muito localismo, né? E aí eu consegui pegar onda só com umas duas meninas do meu lado, só num lugar Uau! paradisíaco, numa onda perfeita. E ainda Havaí, fui né? campeão. Ainda fui campeão, falei, esse dia para mim eu não Foi. esqueço dele. Um dia lindo, um pôr do sol lindo, um dia muito especial. Para mim foi o momento mais legal quando eu fui tetracampeã mundial. E no Idade você tinha? jornalismo, Que idade você tinha? esse título eu tinha 16. 16? Ah, que legal. É, Novinha 16. ainda. É, Excelente. 16 para. Não, 16. É, tinha 16, 16. E no jornalismo, eu acho que todas as participações em Olimpíada e Copa do Mundo. Eu acho que eu Ah, é muito fiz. emocionante, né? É muito emocionante. Quer dizer, vocês. Eu não sei se você morava em Londres quando teve a Eu ia te Olimpíada de perguntar, Londres. você veio para cá em 2012? Então, a única Olimpíada de 2000 para cá, a única Olimpíada que eu não fui foi a de Não. Londres, você acredita? E eu sou inglesa. Não. Eu tenho mais um ano de inglês. I'm a brilliant singer. Sério? E eu não Inglesa? fui para Não. Londres. Esse Essa Instagram Olimpíada não não era da pode Globo, era chutar da você. Record. Você precisa me contar mais disso. Bom, primeiro que foi maravilhoso. As Olimpíadas aqui foi incrível, foi incrível. Não, não me conta, que eu Nós não estamos fui. perto das quadras de tênis de Wimbledon aqui, então, nossa, era muita emoção, todo dia alguma coisa acontecendo e a tocha que passava. Ah, lindo. Eu encontrei com o René Simões aqui. Acho que a Paula estava aqui também. Foi em 2012. Todo mundo. Que pena que você não estava. Que pena. É. Foi maravilhoso. Foi a única E. Olimpíada que eu não fui. Puxa vida. E que conexão é essa que você tem com a Inglaterra? Então, meu pai, ele é inglês. E aí eu tenho o Olha. passaporte inglês por causa dele. Uau, que legal. Você sabe de onde ele é aqui na Inglaterra? Era Londres, mas não sei da onde que é. Assim, é Londres. Que eu saiba, eu acho que ele nasceu em Londres. Oh, e você vem sempre para cá? Então, eu já fui mais vezes. Já fui mais vezes. Mas, assim, eu fui depois de grande. Depois, assim, de adolescente, quando eu comecei a pegar onda e tal, aí eu fui. Londres é o máximo, né, gente? Essa terra é demais. É demais. E agora, a cidadania para os meus filhos terem, eles têm direito, mas eles precisam morar 2 anos na Inglaterra. Eu falo para Eduardo, para ele, tudo bem, você pode até ir para a NBA, mas, cara, vai jogar basquete, vai morar em Londres, vai, precisa tirar o seu passaporte. É uma Então, cidade muito cosmopolita, né? Uma cidade. Ah, eu sou apaixonada por esse lugar. Eu moro em Londres assim, ó. Fácil. eu vim aqui tomar um chá e fiquei 22 anos. Mas então, vim Mentira, tomar um chá. jura? Eu vim para ficar 6 meses estudar e eu me apaixonei por Londres. Realmente, tudo que você está falando, Londres é assim: quando você chega aqui, ou você ama ou você odeia. É. Normalmente ama e fica. É só a pessoa que fica com muitas saudades do Brasil, da família, aí essa pessoa não consegue. Mas se você deixar o passado, ou a tua família, teus amigos quietinho lá e curtir o que tem aqui agora para você, você não, é bem difícil ir embora. E falando do basquetebol, aqui é muito forte o netball. É o Netball. netball. Fala para o teu filho dar uma olhada no Google depois. É igual o basquete, só que ele não tem aquela. Como chama aquela. Aquela. Ai, fugiu o nome agora. Aquela madeira que tem atrás, aquela. Ah, ai, gente, o Como quadro ainda. chama? O Isso, aquele quadro. quadro. É Tá. só o. Só o arco. Só o arco. O arco. Fica apavorada porque vai acabar o tempo. Aí eu tô. A gente tem 5 minutos. Ah, mas eu quero te perguntar mais. Não, brincadeira, brincadeira. Então, esse netball é muito popular aqui, muito popular. E o basquetebol tem
Também A tem, mas Espanha, não né? é. A É a Europa, Espanha. a Tem Espanha é muitos, forte. tem muitos espanhóis aqui com times de basquetebol. É, enfim, teu filho vai poder praticar o esporte aqui em 2 anos, vai adorar Londres. Fala para ele É, vir, sim. ou vai fazer uma faculdade, vai fazer alguma coisa. É, sim. Ou quem E você sabe quando. eu morar em Londres 2 anos para poder. Olha que beleza, Quem seria muito sabe? legal. Você sabe que a comunidade brasileira aqui é bem grande, tem por volta de 300 mil brasileiros que vivem aqui. É, tem bastante coisa para explorar, tem vários jogadores de futebol aqui, né? Sim. Brasileiros. Tem a Érica do voleibol, já morou aqui. Se não me engano, o Giba tem um projeto também para dar um up no voleibol, porque o voleibol aqui também não é forte. Não é forte, né? Não é forte como no Brasil, tem, né? Mas não é forte como no Brasil. Então tem muito para explorar aqui, muito. E quais são teus planos para agora, por falar nisso? Então, vou falar aqui rápido, porque eu sei que o nosso tempo está curto. Eu estou vendo muita gente aqui, tem muito torcedor do Flamengo. A torcida do Flamengo está fazendo uma campanha assim de emocionar para que eu entre na Fla TV, né? Eu tô vendo Então, aqui é. muito. É, mó barato, assim. Eu tô super emocionada com a torcida do Flamengo, assim. Ó, Estão me carregando. Flamengo. Estão me carregando no colo. Então, esse é o projeto que a gente tá muito bem encaminhado. É um talk show, é um programa de entrevista, mas com várias outras coisas no meio dessa entrevista também. É um projeto divertido que liga entretenimento, esporte. Mas é esse programa que, se Deus quiser, vai já já vai sair do forno e vai ser na Flá TV. Ah, que legal! Olha aí, pessoal, que É, notícia boa para vocês que estão é. perguntando. Tá quase Né? saindo aí. É um Excelente. projeto bem, bem bacana, uma ideia que eu, mesmo quando eu ainda estava lá no Grupo Globo, eu tinha essa vontade de fazer um programa de entrevistas, um programa meu, né, de entrevistas e tal, com outros elementos também. E aí vai sair, se Deus quiser, vai sair na Flá TV. Se Deus quiser, Que legal. gente, mais um pouquinho, se Deus quiser. Mas que legal, ó, parabéns, desejo muito sucesso nisso, em tudo que você for fazer aí, seus novos projetos, e espero que você consiga um tempinho para vir para Londres, ou a Pois é, trabalho, ou de eu vou te férias, falar. né? Não, eu sempre que eu posso, sério, sempre que eu posso, eu vou a Londres. Em 2018 foi a última vez que eu fui. Eu saí da Copa, saí da Copa do Mundo, vim para o Brasil porque foi aniversário de 50 anos de casados dos meus sogros. E depois eu saí de férias com meu marido. E a gente ficou 2 dias em Londres, só ficamos 2 dias, tanto na ida como na volta também ficamos outros 2 dias. Eu sempre que eu posso, eu dou uma paradinha porque eu adoro. Adoro essa Ah, cidade. mas você é muito bem-vindo aqui. Agora que você Obrigada. já tem o contato aqui do CCRU, que é o Conselho de Cidadania do Reino Unido, sabe que nós representamos a comunidade brasileira aqui, nós somos a ponta entre a comunidade brasileira e as autoridades brasileiras aqui, né? Trabalhamos juntos Não, o com. máximo. Eu vou te perturbar. Sim, por favor, me perturba. Eu já tô. Esse mês eu ainda quero organizar um torneio de voleibol na areia aqui. Que os brasileiros gostam muito de voleibol, né? O nosso number two, né? Nosso esporte número dois. E, enfim, muita coisa dá para fazer aqui. Inclusive, Glenda, eu quero só, me permita agradecer aqui aos nossos apoiadores, rapidinho, ao AEC Futebol Club, né? Que é o nosso apoiador. Brazucas Women's Futebol Club, tem um time de futebol feminino aqui também, Que brasileiro. máximo! A Ana Maria da AM Wellbeing, que também cuida dos atletas aqui, e a revista Brasil na Mão. São os nossos apoiadores que estão sempre conosco em todas as nossas ações. E claro que todas as empresas e todos os atletas e todo mundo da comunidade tem um chamado para se juntar conosco e fazer esse conselho realmente trabalhar a favor da comunidade, né? E quero te agradecer por estar aqui. Foi muito legal falar com você, queria poder conversar mais.